hoje a gente vai demonstrar alguns exercícios para membros superiores. Flexões de braço e suas variações. E o Felipe também vai mostrar pra gente um exercício que ele desenvolveu. Flexão flip, se liga aí. Espero que vocês tenham gostado desses exercícios de flexão de braço e no nosso próximo vídeo a gente vai mostrar o exercício de afundo lateral. Obrigado pela companhia, Nagano. Valeu, Gi. E até a próxima. Isso aí.